infelizmente, o meu fogo está quase extinto. Tá no nível 5. Isso porque ele já se apagou uma vez. Ele já se apagou, eu coloquei madeira, mas tá no nível 4 agora. Vocês podem ver, né? Aí, eu estou... Quero me despedir. Provavelmente eu vou viver aqui mesmo. Eu tô com essa espada de laser, 25 sopas, um revólver com 29 balas ainda. A escopeta está com poucas balas, tô com 8 balas. Tô com uma bandagem, uma lança, né? Vamos ver. A minha arminha do alho, que é infinita, igual a espada e a arminha são infinitas, então, né? A minha lanterna não posso desperdiçar para não gastar luz, bateria. Um machado bom e um saco de gancho, mas olha o meu fogo como tá. Tá 4 de 100. Aí aqui tem uma armadilha, tem outra. É aqui eu criei pra eu entrar, mas não deu muito certo. Então eu fiquei aqui. Aí tá protegendo aqui essa frente. E essa brecha eu coloquei essa armadilha justamente pra ninguém entrar. E eu acho que eu vou conseguir zerar, não sei. Eu espero que sim, né, gente? Ai, gente, lembrando que eu só esqueci de gravar pra vocês, né? Mas se vocês quiserem que eu grave mais, vídeo completo pra vocês, eu gravo, tá? E é isso, gente. Vocês vão ficar aqui comigo. Ai, eu tô correndo, não quero correr. Aí, ó, tô aqui, né, bem plena, nessa casinha mesmo. Vou ficar aqui por enquanto, até eu morrer. Eu consegui ficar até o dia 70 e pouco com meu irmão e o meu primo, né? Mas vamos ver. Foi 74 máximo. Então, aí agora vamos ver, ó, que eu tô no dia 52. A gente quase zerou, né? Mas foi por conta dos ataques que a gente morreu. Agora, é isso, né, gente? Ó, eu não consegui resgatar as duas últimas crianças, que eu resgatei as duas. Ó, tá vendo essa aqui, ó. Ó, subiu a capa de tinta. Fogo apagou. E eu acho que eu vou buscar madeira pra deixar. Eu vou buscar pra deixar ligada. Eu acho que eu não vou ligar o fogo. Ai, meu Deus, gente. Olha, como tá sem combustível, né? Gente, o Rainha não tá falando que tem uma nova atualização no Bookkeeper, então vamos ver. Depois eu gravo um vídeo do Bookkeeper pra vocês, gente, ó. Tem mais sopa, né? 26. Mas é isso, gente. Eu tenho ataque, eu tenho poucas balas nessa escopeta. Mas espero que dê certo. Parar de correr agora, economizar fome, né? Tudo que eu tiver pra economizar, eu vou economizar, gente. Mas também, ó, o que eu não vou economizar vai ser as comidas ali da plantação. Se eu tiver madeira pra plantar, eu vou plantar. Porque se eu posso morrer de fome, né? Tô aqui tomando. Ai, eu tomei duas. Não, tomei duas sem querer, gente. Tomei duas sem querer. Mas tá. Aqui, né? Firme e forte. Não vou ligar a lanterna, porque senão
acaba a bateria, não tem como recarregar por conta da fogueira, porque é a fogueira que recarrega, né? Ai, gente, eu quero gravar vídeo também pra vocês. Enquanto eu não vou mexer em nada, né? Não vou ficar assim. Enquanto eu quero... Porque, gente, eu quero gravar vídeos aqui no 99 Noites, sobrevivendo em alguns lugares, tipo ali o banco. Dá pra sobreviver no banco. Eu vi gente que sobreviveu na lata de lixo. No médico, nunca vi. No médico eu nunca vi. Mas deve ter, né, gente? Mas eu quero muito sobreviver em lugares assim, sabe? Ó, por que eu coloquei essas armadilhas? Agora eu vou explicar sobre o ataque. Porque dá pra qualquer um entrar aqui, lobo, e vai pra minha armadilha. E eu consigo ativar a armadilha daqui, entendeu? Então, ó, gente, se alguém entrar aqui, já tomar um dano, e eu mato com a lança, com a espada. Olha, gente, iluminou, a espada ilumina. Fica com a espada aqui pra iluminar. Então, aqui, ó, a lanterna fica bem melhor, né? Mas a espada fica bem legal, né, Caio? Ai, gente, mas eu tenho que matar eles pra eu conseguir... Ali eles. Eles estão com a estrela da manhã. Eu vou matar pra escopeta mesmo. Ai, gente, vamos tá aqui. Ai, não tô conseguindo tirar. Ai, gente, travou aqui, ó. Tiraram em mim. Ixi, gente, me descobriram. Me descobriram. E agora? Ai, meu Deus. A estrela da manhã tá aqui dentro. Ai, gente, agora me descobriram. Tô ferrada. Eu vou... Ai, armadilha de urso. Ui, quase. Gente, agora, o que eu faço? Não tá atirando. Gente, o que eu faço? Meu Deus. Eu não consigo tirar daqui, gente, mas... Ai, atira. Oi, gente, não tá dando pra eu atirar. E agora? Ó, não vou gastar minhas balas. Isso, chifre deles. Cadê você? Olha. Atinge, meu. Oxi! Ai, gente, não creio. Foi por causa do encontro do cultista, né? Tem esses dois aqui ainda, gente. Eu tô no dia 60, vamos ver. E por que eu quero matar eles também? Porque tem a plantação pra eu criar mais sopa, né? Tem esses dois, gente, mas a estrela da manhã é muito forte, gente. Eu não consigo. Eu vou chamar eles pra cá. Aí, ó, uma armadilha aqui. Não. Meu Deus, gente, vou me curar. Meu Deus, quase que eu morro. Um cultista. Porque a estrela da manhã, como eu falei, é muito forte. É muito forte. Dá pra eu chamar eles pra aquela armadilha ali, ó. Mas eu tô assim, muito arriscada, né, Caio? Ai, gente, agora o que eu faço? Ai, meu Deus. Vou ficar aqui parada por um tempo. Pega um copo de água pra mim, por favor. Ai, vou pegar água pra mim, gente. Eu tô muito nervosa, sabe? Ai, tô respirando aqui, calma. Ai, gente, já vai se inscrevendo, deixando o like, comentando, né? Ó, ele tá bem aqui, ó. Tá vendo? Será que dá? Calma. Meu Deus, tomara que vai. Foi! Aqui. Morreu. Pronto. Conseguimos, gente. Ó, conseguimos. Vou passar. Com muita cautela. Ai, meu Deus, armadilha. Ó, gente. Oh, meu Deus, gente.
aqui, ó, eu tava mostrando a armadilha, né, de laser. Foi aqui que eu falei pra vocês. Eu vou ter que jogar ele no fogo, gente, porque não tem onde eu jogar. Nossa, o Alce tá com fome. O que eu vou fazer? Eu vou... Ai, obrigada. Eu vou... beber água, gente. Eu vou fazer sopa. Pra eu conseguir comer bastante, né? Ai, meu Deus, gente. Vou comer assim, isso mesmo. Ai, meu Deus, gente. Tô nervosa. Meu Deus do céu. Eu não consigo parar de falar, meu Deus. Meu Deus, gente. Calma. Ai, já era. Ai, ficou de noite. Ainda bem que eu consegui, né, gente? Ó, vou definir essa armadilha. Parar de correr. É isso, né? Ainda bem que eu tô com a barrinha de comida cheia. Não tá vazia, né? Ó, gente, vocês viram como aqueles corpos de petisco serviu? Ó, gente, aquele ali não é ocultista, gente. Aquilo ali é um trocador de peles. Aqui, seguro. Vamos lá, né? Ah, é 4 dias mesmo, gente. Vamos correr, pegar as plantações, fazer comida. Gente, até que de manhã é seguro, né? Mas quando é à noite, spawna lobo por conta do cervo, né, gente? Ixi, ai, você Ó, eu construí 2 para-raios, graças a Deus, porque a gente não tá sem nada na bancada, a gente só tá com 2 madeiras. Ó, vou botar tudo aqui, ó. Ai, meu Deus, gente, que nervosinho. Olha, eu tô com pouca vida, cara. Pra quem não tem fogueira, não tem bambu, não tem nada, tá com pouca vida, né, gente? Deixar as sopas fazendo ali, né? Gente, uma pergunta, tem como matar o cervo? Eu acho que não, né? Não sei. Ai, vida sopa. Aí deixar. Ele quer pele de urso. Eu até iria salvar a outra criança, mas como o fogo acabou, não tem como. Não sei pra onde eu vou. Se eu ir reto, eu vou ter que voltar pro norte. Eu vou pro sul, eu tenho que voltar pro norte. Mas, gente, a casa seja muito pequena aqui. Então agora eu vou fazer assim. Então, ó, se você quiser sobreviver menos ataques, a gente tem que falar com as crianças, tipo, em um dia, teve gente que consegue fazer a fogueira crescer no nível máximo no dia 3. É tipo, por questão de jogar bem, eu acho, né? Eu não jogo também, gente. E do nada, antes de eu gravar, eu tava assim, né? Aí do nada ganhou 2 diamantes, sendo que eu nem tinha zerado, gente.
Eu não sei o que aconteceu. Se vocês quiserem, se souberem, né? Me expliquem nos comentários. Porque eu tava no dia, tipo, 50, não lembro. Aí multiplicou os dias, amanheceu, aí eu ganhei 2 diamantes, né? E quando a gente zera, a gente ganha 3 diamantes, não é, gente? É 3, né? É 3 ou 2, não lembro. Gente, deve ter, sei lá. Gente, tem... Aí, ó, esse. Tem gente que sobrevive 1000 dias e tudo, né? Eu acho que eles são muito prós. Ó, gente, só porque eu tô sem fogueira, minha vida não tá voltando. Só tá nesse verde aí. Não, socorro, né, gente? E tudo culpa daquele cutista. Aquele cutista quase me matou. Tá, o servo não tá aqui, que bom, tá? Porque, ó, gente, aqui é tipo uma janelinha pra gente ver. Só a gente subir, porque dá pra subir, né? E como vocês viram, eu tenho da frente aqui, tá vendo essa frente? Mas eu fiz muito fino, muito grudado, então não deu pra eu passar. Por isso ficou assim. Passar aqui. Não tem isso nenhum, né? Nossa, gente, ele desativou todas as armadilhas. Que chato. Tem ataque. Na escopeta, tipo, tem 5 barras. Eu acho que ela não recarrega sozinha, né? Eu acho que tem que pegar. Mas se bem que eu nunca vi bala de escopeta. Não, deve ter, né? Deve recarrega sozinha. Essa é a minha pergunta. Tô bem curiosa sobre essa pergunta, gente. Dá pra matar o servo? Não sei. E agora, o que eu faço? Ó, gente, eu já consegui dessa gema do forgamento. Talvez as armadilhas de coelho não serviram pra nada, né? Não serviu pra nada, gente. Ó, tem nada aqui. Tem 2 madeiras e 2 madeiras. Não dá pra criar nada. Nada. Coisa nenhuma. Ai, ainda bem que essa espada de noite ela ilumina, né? Mas é isso, gente. O que eu posso fazer? Nada. Não tem nada pra fazer. Ó, eu tenho essa cama velha e 2 crianças, né? Eu tenho, ó, o que eu criei foi um mostrador solar, uma bússola, uma cama, 2 armadilhas, essas 3 armazenamento de chuva e madeira, 2 para-raios e um mapa. Armadilhas de uso. Mas fora isso, nada, gente. Mais nada. E eu consegui essas coisas da onde eu vi. Oxi. Ah, tá, que susto. Porque eu sei que tava, tipo, sem bala. Rapidinho. Não dói. Ai, gente, tô muito nervosa. Põe embaixo da. Gente, eu tô morrendo de medo. Meu pai tava falando aqui comigo, né? Então, eu não sei se vocês escutaram. Deve ter escutado. Aí, gente, ó, falei com meu pai aqui de novo, né? Que eu estava gravando. Ai, gente, quase que eu entro. Que eu estava gravando. Aí ele, ai, desculpa. Aí eu falei assim, não tem problema não. Tipo,
Nossa, crise de loucura tá em dia. Crise de loucura check. Meu Deus, gente, eu tô arrepiada. Arrepiei. Socorro, gente, é sério. É muito nervoso. Quem já jogou 99 noites sabe. Dá muito. Eu vou assistir eles vindo aqui. Esses caras, deixa. Ó, eles estão com a estrela da manhã, né? Ainda bem que eu estou reduzindo a minha fome. Vou ficar bem no meio, gente. Aqui, ó. Aqui é o meio? Não sei se aqui é o meio, não. Vou ficar aqui. Vou gostar daqui. Meu Deus, gente, chegaram. Ai, meu Deus. Esse é o 6º ataque, gente. Como vocês viram. Olha o servo ali, ó. Servo feito de uma égua. Será que eu subo? Não vou subir, não. Ai, meu Deus, eles estão ali. Ai! Vou acertar. Ué. Mas tirou bosta. Ué, gente. Tá atirando, não? Ui! Meu Deus. Ai, tô sem bala. Essas são minhas últimas balas. Ui! Meu Deus, santo Deus. Santo Deus, gente. Uma pergunta, mais uma. Mais uma pergunta. Quando que é o fim de ataque? Não tem fim de ataque. Ué, gente, ele tava indo. Vocês viram, né? Calma. Aí a última bala. Morreu. Ué. De novo, gente. Ó, tô sem bala. Acabou minhas balas. Gente. Calma. Vai, sobe. Meu Deus. Me ferrei. Ó, olha aqui, ó. Estrela da manhã, gente. A estrela da manhã tá bem aqui comigo. Ai, meu Deus, gente. Eu não estou conseguindo atirar, mas fiquem. Ai, meu Deus, gente, eles estão muito perto. Tem abóbora ali na plantação. Eu tô precisando. Só tenho 9 balas. Meu Deus, calma. Meu Deus, não, gente, não. Não. Meu Deus. Como que eu vou reviver, gente? Eu atirei? Não sei se deu. Eu vou enviar aqui. Ai, gente, minha vida, eu vou morrer. Acho que aqui vai ser meu fim, né? 23 minutos de vídeo. É porque eu tô atirando sem mirar. Como que eu vou sobreviver aqui? Tô com sopa. Eu vou desistir, gente. Porque, ó, tô sem bala aqui. Aqui a arma não foi. Aqui acabou. Então, não sei mais pra nada. Aqui eu só tô com 3 balas. Não sabe, né? Bateu nele, assim embaixo. Ó, assim. Estrela, meu Deus do céu. Minha bala acabou. Minha bala acabou. Que beleza. Como que eu vou sobreviver aqui? Ai, sem... Ah, mentira que eu consegui, ué. Como que eu consegui, gente? Eu subi. Calma. E esse feioso aqui, ó. Me seguindo, gente, ó.
A última, sério? Pronto. Pronto. Esse, né? Acho que só tem mais esse mesmo. Ah, não, descarregou. Vou tirar bem aqui essa bolinha. Vocês estão vendo essa bolinha branca? Ou seja, que não tem agora. Ué, gente, por que não tá indo agora? Carrega. Morreu. Mentira. Consegui? Consegui? Acho que consegui, hein? Consegui? Vou sair. É 1, é 2, é 3 e... Ah, não! Não, gente, não. Esqueci que tinha vocês. Ah, não. Mentira. Ai, gente. Mentira. Ai, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? Eu vou jogar depois mais, tá? Tinha 2 cutistas ainda em cima de mim quando eu saí e morri. Mas foi isso, gente. Vou gravar mais pra vocês, tá? Foi um beijo. E tchau. Até o próximo.